para mostrar que o pessoal aqui está muito bem empenhado, certo? Para melhorar as coisas no perímetro para vocês. Já fizemos distribuição de mangueiras e aí iremos fazer futuramente, certo? Para todos vocês, né? Agora, graças a Deus, nosso governador Fabinho Pinheiro reativou, né, a distribuição de semente junto com o nosso secretário de Agricultura. Parabenizar o governo do estado, a Secretaria da Agricultura e a CODESE, acordando lei aqui do Felipe Irrigado, essa ação de entrega de cimento de milho é fundamental para a gente estimular e melhorar a vida do produtor. Aqui é do Felipe Irrigado, Califórnia, foi entregue 7 toneladas de cimento de milho, com a certeza de que você tem água para a produção e você vai colher, que você vai estar com uma condição de vida melhor para a família.